De volta para falarmos do Natal. Você já está se organizando aí na sua casa para fazer a ceia de Natal? Olha, tem que pesquisar, hein? De um estabelecimento para outro. O Procon fez uma pesquisa com os produtos que compõem a cesta natalina. Estevão Limana, conta pra gente. Natal tá chegando, Alexandre Pereira, e aqui em Blumenau o pessoal já tá indo aos mercados, né, para comprar aqueles tradicionais produtos da ceia natalina. Só que em 2020, no Natal de 2020, o consumidor já tá notando que os produtos estão mais altos, principalmente as carnes. Quem vai falar melhor pra gente sobre a situação é o coordenador do Procon aqui de Blumenau, o Marcelo Escriló, que está aqui com a gente para conversar. Marcelo, obrigado por conversar com a gente aqui. O que o consumidor vai encontrar aí diferente nesse preço? 2020 foi diferente, mas a gente viu que no supermercado o preço está bem mais alto, né? Sim, isso ocorre porque foi um ano atípico, um ano onde teve uma variação muito grande entre a demanda e a procura, então alguns produtos tiveram o preço reduzido, mas a grande maioria dos produtos teve um aumento, principalmente a questão da proteína animal, né? Então, o que o Procon orienta? Faça uma pesquisa, faça uma lista de tudo que você quer comprar para a sua ceia, né? E faça uma pesquisa de preços para conseguir economizar, para conseguir comprar num preço justo. Para isso, o Procon, pela primeira vez, está fazendo uma pesquisa de preços da cesta natalina, que será divulgada no dia 18, no site da Prefeitura, auxiliando os consumidores de Blumenau a comprarem os produtos pelo preço justo. Olha, tem que estar atento principalmente ao prazo de validade, tá? Se for produtos importados, eles precisam ter toda a nomenclatura em português e tem que ser claro o preço dele e a forma como ele está sendo exposto, para não induzir o consumidor a erro. Marcelo Esquiliró, muito obrigado por conversar com a gente aqui, coordenador do Procon de Blumenau. E a gente vai encerrando por aqui, Alexandre Pereira, com essas dicas importantíssimas para quem está em casa nos assistindo e vai caprichar na ceia natalina. Volto contigo. Valeu, Estevão Limana. Ei, vem Natal, a gente já lembra da uva passa, né? Você gosta de uva passa? Não, no arrozinho?